O programa Cidade Destaque de hoje está no município de Santa Bárbara do Tugúrio, região do Campo das Vertentes, população aproximadamente 5 mil habitantes. Vamos ver como estão as transformações 8 anos após a nossa última vinda aqui à cidade. Aqui na comunidade de Antunes, à direita nós temos aqui a antiga ponte que acabou cedendo devido a fortes chuvas e enxurrada que deu no ano de 2016. À esquerda, um desvio. Em breve, essa nova ponte será instalada, será concluída a obra que já está em fase de execução. Ainda no ano de 2020 será concluída esta obra. Olá pessoal, estou aqui na Escola Municipal Chiquita Mendes. Aqui foi feita a reforma do telhado, a pintura da sede e também a implantação da academia ao ar livre. É o governo municipal trabalhando muito aqui em Santa Bárbara do Tugúrio. Estou aqui na comunidade Olhos d'Água, essa comunidade que constantemente sofria com a falta d'água. A Prefeitura Municipal veio e instalou um poço artesiano, acabando aí de vez com a falta d'água e também trazendo mais qualidade de vida para a população aqui da comunidade Olhos d'Água. Além da comunidade de Olhos d'Água, a Prefeitura também instalou poços artesianos em Bom Retiro e também Fernandes. É a Prefeitura Municipal de Santa Bárbara do Tugúrio, trabalhando para o povo. Estou em Boa Vista. A Prefeitura Municipal vem trabalhando bastante. Depois da queda da ponte levada pela enxurrada em 2016, a Prefeitura Municipal construiu uma nova ponte. Ponte esta de suma importância para a região, uma vez que liga os municípios de Santa Bárbara do Tugúrio até Desterro do Melo e Alto do Rio Doce, além também do calçamento novo, calçamentos esses nos morros aqui da região que liga vários municípios. É a Prefeitura de Santa Bárbara do Tugúrio trabalhando para o povo. A Prefeitura de Santa Bárbara do Tugúrio vem trabalhando e trabalhando muito, seja na cidade quanto também na zona rural. Aqui no bairro Sagrado Coração de Jesus foi feito o calçamento. Há exemplo também do Parque de Exposições, que ganhou toda a pavimentação, cercamento, um local para grandes eventos como o Torneio Leiteiro e também a Festa da Banana. É a Prefeitura de Santa Bárbara do Tugúrio trabalhando muito pela cidade. A Prefeitura Municipal de Santa Bárbara do Tugúrio vem investindo no esporte no município. Aqui no centro da cidade temos aqui a quadra poliesportiva, a cobertura metálica está sendo colocada, há exemplo também de ampliação e reforma. Outro exemplo é a quadra poliesportiva lá do bairro Sagrado Coração de Jesus. É a Prefeitura Municipal de Santa Bárbara do Tugúrio investindo no esporte no município. Estou aqui no bairro Sagrada Família, aqui a Prefeitura vem trabalhando e trabalhando muito, pavimentação asfáltica, drenagem, é a Prefeitura de Santa Bárbara do Tugúrio, trabalhando e trabalhando muito pelo povo.